outras na maneira. E pelos jeitos não estava barato. É, todos os dias uma bebedeira. Aquele homem estava a me inquietar. Que me estava a dizer? Até me deixa para almoçar. Eu cá já não sei o que é de fazer. Há aquelas roupas que não guardam. Dá-me usar tanta só uma pica. É ver se tem uma levinha desta mágoa. Mas o meu Josué continua a beber vinho, nem uma vez a beber água. E o teu Antão? Continua de bom caminho? Ou ainda deve tomar uma? Ora, desde que eu fiz aquela novena a São Martinho, o meu Antão nunca mais bebeu. Tu sabes que a minha vida era um bando mau. Mas agora está a pobreza sem fim. Ai, ainda vá. Aquilo não é o teu Antão. Ai, é. Tu queres ver que o sol te esqueceu de mim? Bobi! Tu és a mulher mais linda de Porto. Já está a ver outra vez. Ora, eu vou até à igreja rezar pelo meu marido. Olha, já agora, reza uma coisinha pelo meu que eu acho isto tudo. Olha, tem que ser. Realmente. Tanto fora. Oh, Bobi! Pensei que não te voltava a ver. Eu hoje não morri por um triz. Tu sabes que juraste que não voltavas a ver. Sei e cumpri a jura que fiz. Cumpriste? E vens nesse estado. Antó, olha que as tuas juras estão a matar. Valdi, eu fui atacar. Fui atacar. Fui atacar. Mas calma. Calma que eu vou-te explicar. Eu passei a advogar no café do jogo. Estava à porta um garrafão cheio de vinho. Ele olhou bem canto para mim e eu disse para ele assim: boa tarde, cavalheiros. E segui a minha viagem em paz. Ao passar o portão do Serafim, de repente, eu olho para trás, o garrafão vinha atrás de mim. Eu logo vi que ele vinha com má intenção. Mas eu, como sou uma pessoa de bem, parei, olhei e disse: oh, garrafão, tu, por amor de Deus, deixa-me da mão que eu não posso ter nada com ninguém. Oh, minha amiga, o garrafão entrou numa fúria louca. Bota-se a mim, é aquele grande. À força, abre-me a boca e botou-me o vinho todo pela boca abaixo. Parece que foi igual a mentira que disseste. Oh, grande aldrabão, se te viste então a função, quando não vês, põe uma pedra no garrafão. O quê? Tu sabes lá o que estás a dizer. Eu cumpro as juras que costumo fazer. Sou cumpridor das minhas obrigações. Mas tu tens de compreender. A jura que eu fiz foi para não beber. Não foi para partir garrafões. Catarina, vem todos os dias com a Balbina para a nossa igreja.
café. Faz um milhar, Sr. São Martim. Faz com que o meu José engeu-nos de fundo. Ó, meu São Martim, aqui tens ao teu lado. Faz com que o meu marido não seja mais atacado. É. Que Deus seja louvado. Onde é que ela vai atacar? Ah, mulher, como foi que isso aconteceu? Pois então não. Olha, foi atacado por um garrafão. Perdoava que não morreu. Tu que estás, coisinho, chegaste a perceber alguma? Sim, e cá bem desfoteste ouvido, mas eu não ouvi coisa nenhuma. Eu ao nós percebi a palavra atacar. Até posso não ter ouvido, vamos. Atacar? Será que elas estão se a preparar para ir atacar alguém? Por favor, ouve as palavras minhas. Tenho de honesto infeliz. Vê se dá uma doença nas vinhas que elas sequem todas as flameiras. Ó, por sentimento de e anseio que o milhares. Faz com que o vinho que há no se transforme todo em milhares. Por causa do ruído, o dinheiro vai faltar. Ouve o meu pedido sincero e fraco. Olha, ela falou em dinheiro e em atacar. Em dinheiro? Será que elas vão atacar o mundo? Livrear-nos das bebedeiras que nos atormentam dia a dia e de duas ou três mexerqueiras que a gente tem lá na frente. Isto é de bem simples. Se elas vão atacar um bom, como estão a planear, tu não achas melhor avisar os maridos de tudo o que está a passar? Tu achas de colocar a mexeriqueira, que eu não confundo com esta ideia. Pronto, eu só falei desta maneira, que eu acho que era uma obra de caridade. Então, onde é que é? E sei que tu és um homem sério e franco. Às bruxas, acredita-te que vou pontuar. A tua mulher está-se a preparar para ir atacar o quanto? Um banco? Mas quem iria? Será verdade que eu estou ruim? Mas para que essa gata daria? Olha que isto são coisas para mim. Desculpa, mas o meu bom humor não se cega. Um banco? Então, eu achava melhor tu que estás no preto branco. Larguei. Porque é que aquela toa não ataca uma adega em vez de atacar um banco? Para lhe pagar os fiados das últimas semanas.
Olho para uma prateleira, havia lá uma garrafa de macieira que me deu dois pomares de bananas. Bem visto. Olha, uma pessoa honesta e verdadeira não gosta de levar as bananas que eu mando. Oh, Valinho, eu atirei à tal garrafa de macieira que até dentadas lhe dei. Dentadas, que dava dia? Naquela venda foi uma grande confusão. Aquela gente bem tentou apagar, mas eu só a deixei de lá quando ela ficou de cu para o ar. Muita mentira, senhor juiz e espírita. Ora, vou-me embora. Estou farta de tanta maldade. Olha, já não se pode dizer uma mentira que elas parecem-se logo que é verdade. Há de todos. Vem mais para aí, então. Se não, senhor, o permitir, a gente sempre vamos ouvir o que é que ela tem noção. Eu da freguesia. Lá estão elas outra vez. As mexiqueiras da nossa freguesia. São para os caramelos e apenões. Oh, meu bom doce só, Martim. Eu te quero implorar. Faz com que o meu José goste de ti, como gosta de trabalhar. Por muito que a minha alma volte, perdoar a minha ideia louca. Faz com que o meu autão se afogue, quando vai o copo à boca. Faz com que os nossos homens deixem de viver. Tem pena de nós, mulheres. Estamos prontas a fazer tudo o que tu disseres. Isto é que se chama outro dinheiro. Margarida, temos contato com os maridos. E já te disse que eu não sou enxergueira. E é festa dos teus maus atrevidos. Oh, Margarida, faz favor. O que será que a minha mulher vem fazer aqui à igreja, vezes sem fim? Vem cá que eu vou fazer tudo, tim. Bom, sabes que eu nunca fui enxergueira. Oh, os mexericos metem um novo perfume, mas eu sempre ouvi dizer a vida inteira fazer mal é neste mundo. Está armada e só tem que ter o mesmo vício que eu. Ah, quero.
que estás a imaginar. Olha lá tu que tu és. Tu não digas comigo que vais à igreja só para rezar. E era a ideia minha. E com a mente sã, e vinha a minhas preces fazer. Era. E que o céu descesse para o altar e que viesse tudo a contar. Para também se queres a saber. Pois claro. Ora, não vamos aqui agora. Vamos, mas é embora antes que tarde seja. É porque sei que a questão e ver esta discussão põe as ruas fora da igreja. Eu estou para ver a cara da minha mulher no meio deste cambalacho. Oxalá e não caia sequer, cima desta coisa abaixo. Agora, o meu estrelão tem feito uma pedreira mais tempo já na vida. Ah, mulher, eu vim a ver de tal maneira que dormi uma noite inteira debaixo da mesa da pessoa. E eu vou-se, como eu também vinha a cair, ora, vinha mesmo bêbado tudo isto. Nem sequer se conseguia despedir. Foi para a cama, mesmo vestido. Já nem sei como te implorar. Isto é difícil de nos dar ouvidos. Só tu nos podes salvar das cadelas dos nossos maridos. Um milagre eu vou fazer, mas sem a vossa ajuda não vou conseguir. Para o banana que meu António deixar de ver, eu faço tudo o que o senhor pedir. Eu e a pé. Três vezes já se fica. E rezava pelo caminho todo. E eu ofereci a minha franja preta para arrematar no dia de fogo. Então, vai acontecer. Cada uma de vocês terá de beber um litro de água ardente. Mas era que óbvia. Que está o senhor a dizer? Isso não é coisa de se fazer. O senhor São Martim vai desculpar. Mas isso era coisa para nos matar de repente. Então eu não vos posso ajudar. Mas para que temos de beber tanta água aqui? Minhas santas, é o chamado milagre alcoólico. É o serviço mais diabólico que um santo possa fazer. Só com as vossas mentes alcoolicamente paralelas. Podereis chamar os vossos maridos ao reino das cadelas e fazer com que eles percam o vício de beber. Esta daí aguarda isso foi de matar. É um sacrifício como um outro qualquer. Ora, a gente vai experimentar. Aqui não me digas quais foi. Há de ser o que descreves. Ah, é tu as mãos. Vamos, quem é que este freio de deixa está lá a vir, é tio? Já se foram as contas, já vamos trabalhar. Já se foram as contas. Ai, permita, Nosso Senhor, fossem duas bandeiras de moeda para elas passarem a dar valor às economias que eu tenho passado. Era minha, parece que eu.
Elas estão mais vezes com os maridos. E é assim?